A gente trabalha na perspectiva de fortalecimento das pessoas vivendo com HIV e AIDS, travestis e mulheres transexuais dentro do sistema prisional. Nós temos o educador, o coordenador, que é Azael Cosme. Temos dois garotos de programa, uma transexual e eu, a travesti. Nós também temos a assistente social da SDS, que nos dá suporte para a gente poder adentrar o presídio, porque existe muita burocracia, e uma delas é entrar com o material nosso de fotografia. E a gente tem que ter muita cautela também para poder trabalhar com o público vivendo com HIV e AIDS, porque no sistema prisional, se ela se identifica, ela fica vulnerável, caso aconteça com algum problema, rebelião, alguma coisa, já vira escudo. Então a gente tenta preservar essa população também. A gente também tenta trabalhar a cartilha de direitos humanos, mas como trabalhar direitos humanos no lugar onde foi violado tudo que é violado toda hora? É complicado. Mas a gente tenta quebrar esse conflito e a gente viu muito resultado. As meninas conseguiram quebrar o conflito entre si, entre o grupo delas. A gente também conseguiu o espaço que era precário, onde as meninas. A gente fazia o trabalho com as meninas e com os familiares. Foi pintado. Os detentos tinham uma rejeição, não queria pintar, não queria chegar junto, queria proteger. Então, assim, a gente conseguiu isso também. Eles começaram a respeitar, as meninas começaram a se respeitar. Então, foi um projeto que a gente ficou muito sensível à causa, não por coisas que a gente viu realmente lá dentro acontecer.